é de longe a mais linda e a melhor que já passou lá em casa. Oh, acertada, ela supera tudo que um dia eu sonhava. Oh, acertada. E sem falar o que ela faz com a luz apagada. Eu encontrei uma rara pra apresentar pra família, pra respeitar, amar e dividir a vida. Ela é de longe a mais linda e a melhor que já passou lá em casa.